Não, é só pra ir lá. Aqui, ó, bota no... Alisson. É nóis. Fechou 2-2. Vai tirando, tira que é de graça. Fazer uma construção, você termina essa aqui, tem ali uma área limpa, tem uma construção lá atrás. Porque vocês, que aí a nossa construção vai ser lá, na diagonal, e depois aqui, ó. Então não vai ter como se ver. Só que ela se mexer, tá? De uma forma pra aqui até, ó. Tá triquente que fora. Ah, tá massa, né? Valendo, foi! Por dentro entra aqui, ó. Quem tiver lanterna, usa lanterna. Quem tiver pistola também. Quem tiver pistola, usa pistola. Por dentro a gente vem por aqui. Aqui já tem gente. Tá. A gente pode ir avançando tranquilo aqui porque eles vão demorar pra chegar aqui. Porque tem gente. É. A gente vai sair por aí, ó. Eles já estão aqui na pontinha e tem uma saída aqui na direita. Aqui, ó, na direita. Dá pra subir aqui, ó, meu. Dá pra subir aqui e ir lá. Tem um aqui na frente. É nossa. Marca lá que eu marquei.
passar pelo meio. Morto! Eles estão muito avançados por fora. É, tô vendo. Voltei! Mircos! Mircos! O sniper tá lá na janela. Tá limpo aqui, Mircos. Limpo. Tem um lá do outro lado, lá. Tem um lá do outro lado. Tá vindo aqui. Pode ficar que ele vai demorar pra chegar. Eles estão indo por dentro, tem mais gente por dentro. Morto! Ah, tu vai ver. Voltei! Tem aqui, ó. Mircos, olha as costas! Rodolfo, retaguarda! Odeio essas árvores secas.
Morto. Vai tá tiro.